Tá fechado. Tá. Ai, ai. Acho que não pode, né? Tirei bolso. Olá, isso é bem preciso de ir, mano. Estava para aqui, então só o fitness. Atento ao caminho? Ah, porque estás aqui atento. Verdade?
nos acorde. Ai, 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 quem é que nos vai acudir? Ai, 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 ai. Há vento. Isso não é nada. Isso é uma coisa. Logo não chove. Sim, mas continuo escrevendo. Mas o devagar que ainda é cedo. O que é que é cedo? São 4h20, portanto só sai às 5. E achas cedo? Acho. Eu não acho nada cedo. Certo, não é disso. Devia ter tomado oito caminhos.
Vad är det för som gårs nu? Nej, det är bibliska pärlor. Men jag köpte ju spel in ut med språk. Jag vet inte. Vad är det för som gårs? Det är för som... Nån där, nån där. Det är mycket komplit att kalla vad jag gör. Vad är det? Skriva. Não tem outra entrada, porque tem que ser porque. O vento tem que está bom de vento. Passei uma roupa de escola. Devia entrar nessa aqui, nessa entrada. Afinal tinha mais uma entrada. Salmão, é? Pra ali era o pico de salmão. E agora para a direita ou para a esquerda? Ai, olha aí, não sei. Isso deve vir tipo aqui, deve ser aqui. Se não for por aqui, fica mais perto. Sim, mas vá devagar que isto está a passar mais. Acho que não era porque era na outra, é? Aqui.
que rapariga. Eu também tinha dado quando ele disse para a gente. Oh, mas o caminho está fechado por aí. Não, depois subias aqui. Ias sempre para lá. Agora acho que é aqui para baixo, não é? Não sei, mas acho que não. Hã? Não, não. Sim, para lá. São bem baixos. Os corpos estão até cá fora, até cá atrás. Diz que está mesmo até cá atrás. Olha a polícia ali. Vais ter que parar esse carro. É aqui mesmo. Ainda parece o carro aqui. Right.